Gente, manhã complicadíssima. Um verdadeiro caos para quem está se preparando, você está se deslocando aqui em São Paulo. Primeiro, olha essa imagem agora, que é a imagem da Marginal Pinheiros, onde está o Hamilton. Virou um grande estacionamento a céu aberto, o rio está subindo, porque choveu muito durante a noite e a madrugada. O Hamilton. Olha, William, infelizmente o trânsito bastante complicado e muita gente aí que está seguindo agora na Marginal Pinheiros, do lado direito do vídeo, aí sentido Zona Sul de São Paulo, tem como destino, por exemplo, a região de Santos. Então, uma informação importante, neste momento há uma interdição parcial na Anchieta entre os quilômetros 10 e 14, ou seja, justamente na saída de São Paulo, justamente por conta do risco de pontos de alagamento nesse trecho. Então, além do trânsito pesado aqui na Marginal Pinheiros, na Bandeirantes, se o motorista desejar seguir a viagem depois pela Anchieta, vai ter que aguardar ou então fazer, utilizar a alternativa aí a Imigrantes ou então outro percurso, já que neste momento temos a interdição entre o 10 e o 14 da Anchieta, viu, William? Choveu muito aqui na capital paulista, gente, e também na região metropolitana. Olha a imagem que eu tenho aqui, ó. Essa é a imagem do caos que está São Paulo. Essa parte laranja e vermelha é trânsito. Então, toda a chegada a São Paulo está complicada. Então, para você ter uma ideia, por exemplo, o transporte público está com problemas. Metrô, nós temos neste exato momento os pontos intransitáveis e transitáveis de alagamentos na cidade. A Marcela Varasquim está na Barra Funda. Nós temos lentidão no transporte público, muito excesso de veículo, pontos de alagamentos, semáforos apagados ou em amarelo piscante. Um verdadeiro caos nesta manhã de quinta-feira. Marcela Varasquim. Olha, William, a gente está agora na Avenida Doutor Abraão Ribeiro. Ela dá acesso à Avenida Pacaembu. Tem um trânsito bastante grande de carros nesse momento e a gente consegue ver ali no cruzamento que o semáforo está apagado. Aliás, todos os semáforos desse cruzamento, tanto os que dão sinalização para pedestre quanto para motoristas, estão apagados. E ali, do outro lado, um congestionamento bastante grande, que é quem vem da Marginal Tietê, sentido Ayrton Senna. Então tem muitos carros vindo desse sentido, eles acabam encontrando os carros que vêm aqui pela Avenida Doutor Abraão Ribeiro, nesse cruzamento, só que acaba gerando uma confusão justamente porque os semáforos estão apagados, prejudicando muito o trânsito, ainda mais numa quinta-feira muito chuvosa como essa, viu, William? Tivemos, por exemplo, vários acidentes. Teve um carro que colidiu com uma árvore no quilômetro 41 da Anhanguera. A situação, olha a imagem que o Anta mostrando, ele está varrendo e mostrando para a gente o mega congestionamento aqui em São Paulo. Olha, atenção, aeroportos. O Congonhas está funcionando desde as 6 horas da manhã. Nós temos o Aeroporto Internacional de Guarulhos operando no visual. Tem 4 voos atrasados, 2 na chegada e 2 na partida. Nenhum voo foi cancelado até o momento. Ao todo, o aeroporto tem programado 30 chegadas e 14 partidas. No aeroporto de Congonhas está funcionando também por instrumentos. Juan Hamilton. Olha, ele, inclusive, eu vou até mostrar um pouquinho a imagem aqui de São Paulo. Quem estiver na zona oeste de São Paulo, bem no extremo, agora, por exemplo, região de Itapevi, Barueri, vai até achar estranha a nossa imagem aqui de chuva, porque, por enquanto, naquele ponto, um dos únicos de São Paulo que não chove. Mas é atenção para esse motorista que estiver vindo dessa região, William. Se ele não acreditar na gente, olha só, infelizmente, o percurso que ele vai ter que seguir aí, a Castelo Branco, praticamente parada desde aí da região de Itapevi até a chegada aqui na Marginal Tietê. São as duas pistas, a expressa e a local, com o trânsito praticamente estacionado, principalmente entre os trechos do quilômetro 24 e quilômetro 15, que é justamente aqui na chegada já às marginais, viu, William? Olha, atenção, gente, você só vê calo, os faróis ali, ó. Olha como é que tá o congestionamento, mega congestionamento em São Paulo. E atenção, informações oficiais do Twitter da Prefeitura. Queda de árvore na rua Luiz Ribeiro dos Santos Bicudo. É, a Defesa Civil está no local, Zona Oeste São Paulo, Butantã. Na Casa Verde, queda de árvore na rua Capitão José Machado, número 243. Defesa Civil acionada para o local. E tem também bloqueio na Anchieta, Mário Augusto. Ecovias, a pista central da Via Anchieta está bloqueada neste momento no sentido litoral, do quilômetro 10 ao quilômetro 14, entre São Paulo e São Bernardo do Campo. A concessionária que administra a rodovia achou melhor fazer essa interdição por medida de segurança por causa da chuva. Nem operação comboio está sendo possível nesse momento, viu, William? O que está acontecendo? Essa é a chegada aqui da quem vem da Anchieta. E olha por que está o trânsito totalmente travado por lá. É por esse ponto de alagamento, né, Juan?
Olha, William, exatamente, é um ponto muito comum de alagamento, infelizmente. Não é na própria rodovia em si, Anchieta, mas é num dos acessos dela, numa via paralela aí à marginal, a rodovia Anchieta. E aí, por conta disso, o motorista não consegue fazer o acesso por esta via e ele tem que seguir aí pelos acessos diferentes aí da rodovia Anchieta, onde o trânsito fica bastante complicado. E para você ter uma ideia, William, isso fica na frente de uma universidade aqui na região da Anchieta. O aluno aí, ou então o professor, o funcionário, vai ter dificuldade também de fazer o acesso a essa faculdade por conta justamente desse ponto de alagamento, praticamente na entrada aí da universidade. As informações oficiais do Centro de Gerenciamento de Emergência, nós temos 4 pontos de alagamento em São Paulo, 2 intransitáveis e 2 transitáveis. Os transitáveis, Avenida das Nações Unidas em Santo Amaro, na altura ali de sentido Interlagos Castelo, Zona Leste Itaquera, na rua Castelo do Piauí, referência aí à Avenida Itaquera, e intransitáveis agora em São Paulo, em Itaquera, na rua Doutor Luiz Aires, no sentido bairro Centro, e Itaquera, na Avenida Aguiar de Aiá, no sentido centro-bairro. E nós temos outros que nós tínhamos desde cedo, que era na Lapa, mas esse já passou, a água já acabou escoando, tá bom? Agora, imagens que nós temos ali do canto esquerdo são imagens da Radial Leste com o trânsito muito carregado, toda a cidade de São Paulo. Ainda estamos em estado de atenção, Mário Augusto, como é que você está aí? O que tem de informações a respeito da movimentação aqui em São Paulo, Mário? Olha só, William, a cidade não está mais em estado de atenção, agora o estado é de observação, o alerta oficial é esse no site do CGE, o Centro de Gerenciamento de Emergências, mas os alagamentos ainda preocupam e exigem mais atenção dos motoristas nesta manhã chuvosa, porque o risco de acidente aumenta, viu, William? Esse caos em função da chuva, e aí tem um detalhe, meus amigos, basta chover um pouquinho, o que que acontece com os semáforos? Eles simplesmente param, e eu tenho um flagrante agora da Marcela Varasquim, onde está esse aí, Marcela? Pois é, William, a gente está aqui na Avenida Hermano Marchetti, importante avenida na zona oeste da cidade, ela dá sentido à Vila Leopoldina e olha só quantos semáforos que não estão funcionando nesse momento, estão no amarelo piscante, isso prejudica bastante o trânsito, são vários semáforos nessa avenida que estão nessa condição. A diferença é que nessa avenida a gente consegue ver que tem agentes da CET que estão orientando o trânsito. Então, pelo menos aqui onde os semáforos não estão funcionando, esses agentes estão conseguindo fazer a orientação. Mesmo assim, tem um caos bastante grande. A chuva até deu uma trégua agora, mas tem uma quantidade muito grande de carros circulando nas ruas, William. Olha, e aí, ô Renato Lombardi, na boa, cara, você não acha que já está mais do que na hora de a gente resolver esse problema dos semáforos em São Paulo, Renato? Choveu um pouquinho, qualquer garoa, eu acho que esse semáforo, eu vou te falar um negócio. Qualquer trovão, né, William? Qualquer. Deu um trovão, para, infelizmente. Só o que não para são os radares. Os radares, infelizmente, nunca eles pifam, né? Agora, na Zona Oeste, com essa chuva toda, e também numa parte da Zona Sul, existem os semáforos completamente apagados. Na Henrique Schaumann, da Rebouças até a Cardeal Arco Verde, tem 2 sinais apagados, um deles inclusive um sinaleiro, onde numa rua exatamente na Teodoro Sampaio, que é uma rua muito importante que liga a Zona Oeste com a Zona Sul e a zona Leste também, viu, William? Agora, um detalhe importante, quem não tem muita coisa com urgência para fazer aqui em São Paulo, e fica em casa, assista a gente, porque o trânsito está caótico, a situação está ruim, espera um pouco, fica em casa, assiste a gente, você vai ser bem informado e sai de casa a partir do instante que nós dissermos, olha, tá melhor para sair, viu, William? Lembra que em todas as situações parecidas com essa aí, com chuva forte, o que a prefeitura fazia, né, a CET? Ela suspendia o rodízio. E o rodízio está valendo, ainda não tem informações de cancelamento de rodízio, não. Agora, Renato, sobre essa coisa do semáforo, um dia eu estava passando aqui no bairro de Santa Cecília, rapaz, eu espirrei do lado do semáforo, ele apagou, não sei se foi coincidência ou não. Mas foi um espirro meu, eu olhei pra ele e falei... Agora, a sorte olha... aqui em São Paulo, William, é que a partir das 7 horas, por causa do rodízio, o pessoal da CET vai pros cruzamentos importantes. E aí facilita, viu, William? Deixa eu falar uma coisa para você. O maior problema agora, gente, é principalmente na zona norte de São Paulo. A Júlia Ballarini tá por lá. Júlia, como é que tá a situação aí, hein?
Olha, William, a situação crítica por aqui. Nossa equipe está aqui desde cedo, acompanhando todo esse temporal, que foi com rajadas de vento e muita água. Inclusive, neste momento, olha só, o trânsito segue carregado por aqui. Trânsito muito lento aqui na região, essa chuva que castigou toda a capital paulista. A chuva, neste momento, está diminuindo, mas como o céu está muito escuro, há possibilidade de mais chuva. William, você deve se lembrar que ontem, neste mesmo horário, a chuva aqui na unidade de saúde do Jardim Peri, a fila estava lotada. Ela dava voltas aqui no quarteirão, mas olha só, neste momento a única coisa boa com essa chuva é que a fila diminuiu para as pessoas poderem tomar a vacina contra a febre amarela. Dá só uma olhada, William. Aqui as pessoas pelo menos estão protegidas, trouxeram também guarda-chuva, estão agasalhadas e dentro de uma cobertura, William. Olha, atenção, tem o Juan tem prioridade. Olha lá, curto-circuito agora na rede elétrica. Juan Milton. Olha, William, bem no centro de São Paulo, agora há pouco eu estava mostrando um ponto de alagamento, chamou a atenção essa grande explosão do transformador, essa imagem é ao vivo, ele continua estourando aqui na região central de São Paulo. Daqui a pouco eu vou conseguir o endereço exato, William, mas várias regiões de São Paulo estão exatamente com esse problema. Problema de transformadores que acabam explodindo por conta da chuva intensa, árvores que acabam atingindo aí a fiação elétrica. Aí o resultado é que muitas regiões de São Paulo e também da Grande São Paulo, como Carapicuíba, estão neste momento sem energia por conta de problemas como esse, viu, William? Olha, vamos aproveitar para avisar a Eletropaulo, gente, que manhã complicada que nós estamos enfrentando hoje. Olha, primeiro foi essa chuva, a cidade de São Paulo entrou em estado de atenção às 5h17 da manhã. Aí surgiram os pontos de alagamento. Aí nós começamos a observar os semáforos com problema. Aí depois veio o transporte público nas linhas 7 e 9. Com problemas, o Plano Paese foi acionado na linha 7. Aí o trânsito começou a dar um nó em São Paulo. Vários acidentes foram acontecendo na Regis, na Castelo, na Dutra. E aí a gente começou a observar esse caos que foi se formando na manhã de quinta-feira em função desta área, desta linha de instabilidade que veio da região de Sorocaba em direção ao Vale. Já conversamos com o meteorologista. E olha em ligação agora, Leste-Oeste, como é que tá? Juan, mostra pra gente aí, eu sei que você tá fazendo um giro nessa região. Mostra pra gente a ligação leste-oeste pra gente saber como é que tá agora aí o trânsito, porque essa radial já é difícil, né? Você imagina, com chuva então, a pista reversível já foi montada, né, Juan? Mas até ela tá parada. Já foi montada, exatamente, mas ela também está com o trânsito praticamente parado e o trânsito já vem ruim assim, William, desde a radial leste até a chegada aqui no centro de São Paulo e é claro que não vai muito diferente depois pro motorista que pega, por exemplo, ali a 23 de maio sentido aeroporto. No sentido contrário, inclusive, foi justamente onde eu mostrei aquele ponto de alagamento transitável, só que a água, William, acaba sendo jogada de cima para baixo ali na região do viaduto da interligação leste-oeste, piorando também o trânsito na parte de baixo do viaduto.